Certo. Aproveite a borracha e traga o carro para casa. Então, é mais uma vitória fantástica das Flechas de Prata. E eu posso ver os pilotos começarem a se encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje. Com o desempenho de hoje, Valtteri Bottas garante a liderança do campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Yuki Tsunoda tem meu voto hoje. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado.